Bom dia, pessoal. Bom Bom dia, dia, bom dia, bom Lúcio. dia. Deu para ver Bom esse vídeo dia. aí que eu passei? Bom dia. Não deu para escutar nada. Não deu para escutar? Beleza, eu Não. vou tentar passar de novo. Vocês me falam se deu para enxergá-lo aí, tá? Espera só um pouquinho. Vamos ver aqui. Deu para ouvir aí, pessoal? Pessoal? Não deu para escutar nada de novo. É, acho que não vai dar para passar esse vídeo, não. Esses vídeos, né? Mas vamos ver aqui. Adora Almeida, Aline, Analice, Anne. Beatriz do Carmo, Bianca, Bruno Silva, Caio Cruz, Camila Henrique, Clara, Danilo Vidal, Davi, Gabriel Cogi, Gabriele Junqueira, Giovanni, Giovana, Toledo, Isabela Gil, Isadora, Marcele, Matheus Almeida, Matheus Cali, Matheus Rodrigues, Maísa, Senhor Miyamoto, Natan Duarte, Rafaela Santiago, Thaís Alves, Tainá Oliveira. Tudo bem com vocês? Tudo. E o senhor? Bom dia, seu Zé. Bom dia, Jota. Bem, Bom dia, então Jota. aí. Bom dia, Tainá. O Japa já perdeu mais meio ponto. Bom dia. É isso aí. Vamos tocar o nosso barco aqui. Logo, logo a gente está de volta aí, né? Mais alguns dias aí. Estaremos aí de férias e aí provavelmente aí em agosto a gente já começa a se movimentar, né? Vamos torcer. Pessoal, estou tentando passar esses vídeos para dar uma revisão do que nós vimos lá na semana passada sobre os fatores, né, que afetam a velocidade das reações, mas pelo jeito o vídeo não está funcionando. Vocês não ouvem nada. Vou tentar colocar outro aqui para ver se não é o problema do vídeo. Só faço uma pequena revisãozinha aí. Deixa eu ver se esse defeito de temperatura consegue. Vocês vão virar e fala que eu já tiro logo do caminho. E aí, tá dando para ouvir? Peraí, que ainda não começou. Não começou? Aí vocês me falam, deixa eu pôr aqui. Dá para ouvir nada. Nada. Só mostra a animação do vídeo. Não dá para ouvir nada? Nada. Nada, né? É, não tem jeito, não. Bom, de qualquer maneira, vocês podem entrar lá no Positivo On, né? Aí vocês podem ver aqui esses efeitos, né, de temperatura e tudo mais. Os efeitos, os fatores que influenciam aí a velocidade das reações. E vocês podem dar uma olhadinha nesses vídeos aí que são bacaninhas aí para poder dar uma revisada, né? Então, vamos lá para o nosso assunto de hoje. Deixa eu voltar aqui em cima, nós já vimos toda essa parte aqui, conversores catalíticos na última aula. Agora vamos entrar aqui na nossa lei da velocidade. Tá aí. Vou ampliar aqui para vocês. Todos viram a notinha que tiraram na prova lá no Positivo On?
Sim. Oi, pessoal. Como? Não? Não. Já tá disponível? Ué, ah, depois que termina o prazo, tem a nota disponível. Apareceu 15 questões. Tem como saber a nota, Jota? Tem. Depois que termina o prazo, você tem como ver a nota. Ah, tá. Sabia não. De qualquer maneira, deixa eu ver uma coisa aqui. Deixa eu ver o que eu acho aqui. Aqui. Estão vendo aí? Pessoal? Estão vendo as notas aí? Não, para mim não tá aparecendo nada. Travou sua tela? Para mim também não, Jota. Travou a tela do conteúdo. Espera aí que eu vou espelhar de novo. Fechei, abre, pá, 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 lá, vai. Pronto. Estão vendo aí? Ou tá travado? A minha rede aqui tá com um sinal ruim, hein? Ainda tá travado, né? É. Essa rede tá com um sinal ruim, deixa eu ver aqui. Tentar novamente. Ixi, hoje vai ser uma beleza. E aí, apareceu? Calma, apareceu aí, turma? Ainda não. Ando. Jesus. Vou girar a manivela aqui na internet para ver se vai mais rápido. Agora aí, foi. É isso que dá, tem. Um monte de robô falando. Apareceu? Apareceu. Posso descer a planilha aqui? Pode. Então, tá aí, ó. Posso ir até o final aqui? Já posso ir para o segundo B, pessoal? Pode. Então, aqui, segundo B. Posso descer? Tá aí. Posso ir lá já, turma? Calma aí. Pronto, posso tirar? Pode. Tô bem. Vejamos aqui. Vamos voltar lá para o nosso assunto. Então, vou ampliar aqui um pouquinho mais a tela. Vocês me estão enxergando aí. Tá dando para enxergar aí a apostila, turma? Não, ainda está travado na tela do Excel. Então, espera aí. Poxa, tá difícil esse sinal aqui, hein? Caramba. E aí, deu para ver? Ainda está carregando. Ou o senhor ainda não compartilhou a tela? O pior é que eu compartilhei, mas não está saindo. Vamos lá. Vou sair sozinho o compartilhamento aqui. Olha.
Deu para ver aí? Pessoal, dá para ver aí a tela? Agora foi. Não está dando para ver nada? Eu também não estou ouvindo vocês. Foi? Agora foi. Estão me ouvindo bem? Sim. Estão me ouvindo tudo bem ou está picotando? Então tá bom. Vamos só relembrar então os fatores aí que afetam a velocidade das reações, só para dar uma revisada, né, da última aula. Então, quem é que vai afetar a velocidade de reação? Nós sabemos que as reações químicas acontecem quando eu tenho a colisão entre as moléculas dos reagentes. Essa colisão precisa acontecer dentro de duas condições. A primeira condição é uma colisão favorável, onde as moléculas vão colidir numa geometria, né, que permita que as ligações químicas dos reagentes se rompam e as ligações químicas dos produtos se formem. É a tal de formação de um complexo ativado. E a outra condição é que essas moléculas precisam ter uma energia mínima suficiente para que esse rompimento e formação de ligações ocorra. É o que nós chamamos de energia de ativação. Quanto maior for essa energia de ativação, que é uma barreira energética, mais lenta é a reação. Então, o que nós temos que fazer? Temos que buscar maneiras de fazer com que a energia de ativação seja o mínimo possível para que nós consigamos, então, fazer com que a velocidade caminhe mais rapidamente. O primeiro fator que afeta a velocidade de uma reação é a superfície de contato. Então, quanto maior a superfície de contato entre os reagentes, mais rápida é a reação química. Um exemplo claro disso é quando nós trabalhamos lá com reagentes no estado sólido. Se você pegar um sólido para passar por uma reação química e você triturá-lo, fragmentá-lo, né, pulverizá-lo, você está aumentando a superfície de contato e você vai fazer com que a reação química aconteça mais rapidamente. É por isso que as reações químicas normalmente ocorrem de maneira mais rápida quando você está lidando com gases. Porque os gases estão com as moléculas todas soltas a uma superfície de contato muito maior do que no caso dos líquidos e do que no caso dos sólidos. Então, quanto maior a superfície de contato entre os reagentes, as espécies, né, que participam de uma reação química, mais rápida é a sua reação. O exemplo claro disso que nós temos é quando nós trabalhamos lá com aqueles comprimidos de antiácido que nós colocamos na água e ele começa a efervescer. Se você colocar um comprimido inteiro, né, e outro comprimido pulverizado, triturado, em copos de água diferentes, você vai perceber que no copo onde está o comprimido triturado, a reação se desenvolve mais rapidamente, porque você tem maior superfície de contato. Então, esse é o primeiro ponto que afeta a velocidade da reação, né? A segunda condição, o segundo fator que afeta a velocidade das reações é a temperatura. Quanto maior a temperatura, maior o grau de agitação das moléculas. Tendo maior agitação de moléculas, você tem maior frequência de colisões efetivas. Tendo maior frequência de colisões efetivas, você vai ter uma maior velocidade de reação, tá? Então, quanto maior a sua temperatura, maior a velocidade da sua reação. Então, vamos lá para o próximo fator, para nós lembrarmos. Vimos aqui a pressão, né? O que acontece quando você modifica a pressão? A pressão é uma grandeza que vai afetar as propriedades dos gases. Gases são sensíveis à pressão. Pressão, em termos de reagentes sólidos ou líquidos, não altera em nada. Mas os gases, então, são sensíveis a variações de pressão. Se os seus reagentes estão na fase gasosa, um aumento da pressão faz com que a concentração dessas moléculas, desses gases, aumente, porque você está reduzindo o volume que eles ocupam. Se você reduz o volume que eles ocupam, se você aperta esses gases num espaço menor, você aumenta a frequência de colisões efetivas,
e com isso você vai aumentar a velocidade da reação. Então, aumento de pressão para reagentes em fase gasosa aumenta a velocidade da reação. Temos aí o efeito dos catalisadores, que eu havia explicado para vocês. Um catalisador vai ser uma substância que vai oferecer um caminho mais rápido para a sua reação. Ele vai oferecer, então, uma condição de formação do complexo ativado de menor energia. Vai ser mais rápido o processo. Esse catalisador é uma substância que não participa da reação como reagente ou produto. Ele não é consumido e nem formado. Ele simplesmente, então, vai atuar como um agente que vai oferecer um atalho para o caminho da sua reação, e nesse atalho, a barreira energética para a energia de ativação vai ser menor. Então, observe aqui no nosso diagrama ao lado, eu vou tentar fazer uma brincadeira aqui, tirar uma fotinho dele aqui para ver se eu consigo. Vamos ver se isso aqui vai dar certo. Vamos ver. Eu coloquei esse programinha aqui ontem, mas não sei se vai funcionar. Deixa eu, vou ter que descer aqui. E agora que meu sinal está caindo, eu vou perder o sinal. Já está com uma barrinha só. Olha que maravilha. Pera lá, pera lá, pera lá. Achei. Tá aqui. Deixa eu ver se eu consigo tirar aqui. Opa, aqui. Aqui. Vou tirá-lo aqui. E vou ampliá-lo aqui. Tá dando para ver aí, pessoal? Sim. Tá dando para ver? Muito bem. Então, vejam. Eu tenho aqui uma reação química qualquer, né? O diagrama de energia dessa reação. E eu reparo o seguinte, né? Aqui no eixo vertical eu tenho a energia. E eu tenho no eixo horizontal o caminho da reação. Reparem que na primeira reação, sem o catalisador, eu tenho aqui uma energia de ativação. Olha o tamanho dela aqui. Olha o tamanho da barreira energética para a minha energia de ativação. Essa energia de ativação, para a reação sem catalisador, é uma barreira energética muito maior do que no segundo caso. Olha aqui o tamanho da energia de ativação no segundo caso. Então, essa barreira energética com energia de ativação mais baixa vai fazer com que a minha reação seja mais rápida. Isso acontece por quê? Por causa do uso do meu catalisador. Esse catalisador, então, ele vai permitir que a energia de ativação seja menor, a barreira energética é menor e a reação, então, vai acontecer de maneira mais rápida. Essa que é a função aí do nosso catalisador. Deixa eu sair, voltar lá e ampliar. Estão enxergando aí, turma? Sim. Então tá lá. Ao adicionar o catalisador da reação, isso acontece por quê? Porque o catalisador diminui a energia de ativação da reação. Isso vai permitir que a barreira energética super. Esses catalisadores, pessoal, eles podem aparecer de duas formas diferentes. Eu posso ter uma catálise homogênea e uma catálise heterogênea. No caso da catálise homogênea, o meu catalisador vai estar na mesma fase em que estão os nossos reagentes. Um exemplo disso seria quando você trabalha lá com uma solução de água e coloca nessa água oxigenada iodeto de potássio, que é um sal. O iodeto de potássio se dissolve em água oxigenada, do que o peróxido de hidrogênio, e você tem, então, uma aceleração na reação de decomposição do peróxido de hidrogênio. Esse é um exemplo de catálise homogênea, onde os reagentes e o catalisador estão numa mesma fase. Eu tenho o caso de catálise heterogênea. Na catálise heterogênea, o seu catalisador
vai estar numa fase diferente dos seus reagentes. É o caso que nós vimos no exemplo do conversor catalítico que tem lá nos automóveis, né? Nos conversores catalíticos, você tem dentro da estrutura, né, desse conversor, alguns materiais de suporte que vão ter lá na sua superfície metais como paládio, né, como platina. Esses metais estão no estado sólido, fase sólida. E os reagentes que estão saindo e passando pelo catalisador estão na fase gasosa. Então, aí você tem um caso de catálise heterogênea, onde o catalisador está numa fase diferente em que se encontra a fase lá dos reagentes. Um exemplo disso é você pegar essa mesma oxigenada, né, e colocar dentro dela, né, óxido de manganês. O óxido de manganês, ele é insolúvel, ele não dissolve na água e nem na água oxigenada. Ele vai ficar aquele pozinho ali no fundo, no seu recipiente, mas ele vai permitir com que haja o efeito de catálise. Você vai ter um gás oxigênio de uma velocidade maior na decomposição dessa água oxigenada, vai estar catalisando essa reação, mas o seu catalisador vai estar em um estado físico diferente. No caso, a água oxigenada está do líquido, né? Então, esse é um exemplo de catálise heterogênea. Tudo bem, pessoal? Sim. Tudo bem, professor, mas seu áudio está travando um pouco. Tranquilo? Tentei com vocês ver a situação. Oi? Está cortando? Está cortando aí, pessoal? Às vezes corta, às vezes não. Agora está bom. Pessoal, estão me ouvindo? Está cortando aí, né? Normalizou o sinal? Está normal? Alô, alô. Agora está bom. Houston, escutam, me escutam. Sim. Estamos passando pelo cinturão de Van Halen. Estão me escutando? Estão me escutando? Deem algum sinal de vida aí? Alô, alô, alô. Estão me escutando? Sim, sim, professor. Eu estou ouvindo você com uma voz de robô. Tem o mesmo jeito ou não? Hello? Pessoal? Ah. Senhor. Travou tudo que você disse, deu para entender nada. Travou. Oi, pessoal. Pessoal, estão me ouvindo? Está travando ainda, professor. Oi. Vou fazer o seguinte. Vou iniciar aqui o programa do Teams para ver se melhora, tá? Dá um 5 minutinhos.
Oi, pessoal. Oi, professor. Estão me ouvindo aí? Sim. Eu entrei aqui pelo celular, mas eu não estou conseguindo entrar pelo laptop aqui. Então, o negócio está difícil. Estão me ouvindo? Sim, senhor. Sim. Então, entrei como convidado aí na reunião, mas eu não posso fazer a exposição da tela aqui. Deixa eu ver se eu consigo agora, reiniciando o computador. Guarda só um minutinho aí. É só um minuto. Eu acho que esse Teams hoje ele tá zoado, hein? Estão me vendo aí, pessoal? Sim. Sim. Esse Teams está zoado hoje. Não estou conseguindo aqui abrir como... abrir a reunião aqui no computador e... trabalhar como apresentador. Está meio zoado o negócio. Só um pouquinho, ver se consigo agora. Complicado, viu? Processo lento. Estou conseguindo abrir o Teams aqui no computador. Vamos ver. Coisa, menino.
Vejam só vocês como é a tecnologia, né? Muita tecnologia, mas dá problema. E eu não consigo abrir esse programa hoje. Oh, meu Deus do céu. Não consigo. O programa está travando aqui para quem vai fazer a apresentação. Consegue entrar? De convidado, você consegue até entrar. Não sei se todo mundo está conseguindo também. Tem alguns professores que estão dizendo que tem alguns alunos que não estão conseguindo. Mas o apresentador que marcou a reunião, que está administrando, né? O administrador não está. Não está entrando. Dá para me ver, pessoal? Está travando. Dá para ver? Dá para ouvir? Está dando para ver? Eu vou tentar improvisar aqui alguma coisa. Deixa eu ver como eu vou fazer. Está travando. Está travando? E aí? Dá para me ouvir? Dá para te ouvir, mas... Tudo picotado. Tudo picotado? E aí? Melhorou ou não? Ainda continua travando um pouco. Olha, pessoal, simplesmente não consigo abrir o programa. Vamos fazer o seguinte, eu vou precisar remarcar essa aula com vocês, porque está sem condições aqui, eu vou tentar mexer lá no meu modem, ver o que eu faço aqui, mas está sem condições. Está acontecendo aqui. Vou tentar de novo. Aguenta a mão aí. Não vai ter condições, caramba, viu? Sim.
Oi, pessoal, tô me vendo? Sim. Agora? Sim. Pelo amor de Deus, que dificuldade. Rapaz do céu, não é possível isso. Deixa eu voltar lá na nossa tela. Vamos ver, deixa eu pegar aqui o livrinho de vocês. Ainda tentei ali no, na lousinha lá com o celular, mas sem condições também, não consigo. Vamos ampliar aqui, me digam aí se vocês estão enxergando. Sim. Beleza. Deixa eu voltar lá onde nós estávamos, discutindo lá sobre os fatores que afetam a velocidade das reações. Eu estava falando da catálise homogênea e da catálise heterogênea. Deu para entender aquilo que eu falei ou não? Ficou pipocando nessa hora. A heterogênea até que deu para explicar, mas a homogênea não. Então, vamos lá. A catálise, como eu falei para vocês, né, então é um processo onde nós utilizamos lá uma substância que vai aumentar a velocidade da reação. Nós usamos para isso um catalisador, que vai ser uma substância que não participa da reação como reagente ou produto, ou seja, não é nem consumido e nem formado. Esse catalisador, então, diminui a energia de ativação, fazendo com que a velocidade da reação seja mais rápida. Ele oferece um caminho energético mais baixo para que a reação se processe de maneira mais rápida. Eu tinha comentado que existem dois tipos de catálise. A catálise homogênea e a catálise heterogênea. Na catálise homogênea, os reagentes e o catalisador vão estar numa mesma fase. Um exemplo disso é quando eu faço a reação de decomposição do peróxido de hidrogênio que está presente na água oxigenada. Se eu dissolver iodeto de potássio, que é um sal, nessa água oxigenada, a reação de decomposição vai ser mais rápida, vai borbulhar o gás oxigênio ali naquela água de maneira mais rápida. Esse é um exemplo de catálise homogênea. Um outro exemplo de catálise homogênea seria quando você coloca água oxigenada num ferimento, num machucadinho que você fez lá no dedo. Quando você coloca essa água oxigenada num machucadinho, na hora começa a espumar. Essa espuma que se forma ali, ela é formada lá, na verdade, pelo gás oxigênio que está sendo liberado naquela região. Esse gás oxigênio vai fazer o quê? Ele vai matar as bactérias anaeróbias, que não usam o oxigênio, onde o oxigênio é venenoso para elas, né? Mata essas bactérias anaeróbias e vai desinfetar o seu ferimento, né? Por que isso acontece? Porque no seu sangue tem uma enzima chamada catalase. Essa enzima está dissolvida no plasma sanguíneo e quando a água oxigenada entra em contato, né, com essa enzima, você tem, então, a catalase funcionando como catalisador que faz com que o peróxido de hidrogênio se decomponha mais rapidamente. Na catálise heterogênea, o que, que eu tenho, então? Os nossos reagentes estão numa fase diferente do catalisador. Então, eu posso ter o catalisador no estado sólido e os reagentes, por exemplo, dissolvidos em água ou no estado líquido. O exemplo disso é quando na água oxigenada nós jogamos um pouquinho de óxido de manganês, que é um óxido sólido, insolúvel em água. E quando você coloca esse óxido de manganês, ele faz com que o desprendimento do gás oxigênio, a decomposição desse gás oxigênio, se faça de maneira mais rápida. Aquilo vai borbulhar de maneira mais rápida. Então, essa é a diferença entre a catálise homogênea e a catálise heterogênea. Lembrando que as enzimas, né, são catalisadores biológicos, isso aqui é importante, sempre está caindo em vestibular, sempre os caras falam a respeito das enzimas. As enzimas, então, são proteínas especiais que têm a função de catalisar reações bioquímicas, reações que acontecem lá no nosso metabolismo, que não aconteceriam sem a presença dessas enzimas. Tá certo? Então, as enzimas são as responsáveis
né, como catalisadores biológicos que vão acelerar, permitir com que aconteçam todas as reações bioquímicas lá no nosso organismo. Até aqui tudo bem, pessoal? Tudo bem. Sim. Muito bem. Olha, o nosso próximo assunto se refere aqui à lei da velocidade. Então, eu vou dar uma pequena introdução hoje, porque eu sei que vocês vão entrar na próxima aula, isso aqui eu vou precisar de bastante tempo para explicar com detalhes, né? Porque envolve aí uma certa visão aí, e a parte de matemática, de cálculo, né? O que é essa lei da velocidade? Esses caras que vocês estão vendo aí na figura, né, o Gutenberg, né, e o Wasch, eles propuseram lá que a velocidade das reações, né, no caso, a velocidade instantânea das reações, ela é regida pela concentração dos reagentes. Então, quem manda na velocidade da reação a uma dada temperatura, né, uma dada as condições fixas, quem manda na velocidade da reação, de qualquer reação química, é a concentração dos reagentes. Então, existe uma relação matemática entre a velocidade dessa reação e os valores de concentração dos reagentes. E essas relações matemáticas seguem uma lei geral. Como que é essa lei geral, então? Essa lei geral diz que a velocidade da reação sempre vai ser o quê? Igual a uma constante K. Essa constante K é chamada de constante cinética de velocidade, vezes a concentração dos reagentes da nossa reação, elevado a um expoente X. Para cada um dos reagentes, cada um deles vai ter um expoente X. E esse expoente nós chamamos de ordem da reação. Então, essa expressão matemática para a lei da velocidade, ela vai ser válida para qualquer reação química e diz para você que a velocidade da reação sempre vai ser afetada proporcionalmente pela concentração dos reagentes, elevado a um dado expoente que vai ser determinado para cada tipo de reação química. Isso numa dada temperatura, claro. Se você modificar a temperatura, claro que você modifica a velocidade da reação, mas numa temperatura fixa, eu vou fazer com que a velocidade da reação seja afetada pela concentração lá dos reagentes. Tudo bem, pessoal? Sim. Turminha, eu vou parar por aqui para tentar ainda reiniciar esse sistema aqui para ver se ele não pipoca mais. Na próxima aula eu volto a falar desse assunto de velocidade das reações. Vocês têm alguma dúvida, por enquanto, nesse conteúdo? Não. Tá tudo tranquilo? Sim. Então, tá bom, pessoal. Por hoje é só. Um abração para todos. Fiquem com Deus, se cuidem e até o nosso próximo episódio. Até, professor. Tchau, gente. Um abração. Bom dia para vocês. Tchau, tchau. Tchau, professor. Tchau, tchau. Abração. Tchau, Jota.